Alguns meses atrás, eu estive aqui nesta tribuna muito preocupada com o Centro de Biotecnologia da Amazônia. Naquela época, vencia os contratos dos pesquisadores e não havia nenhuma perspectiva de solução. Pois bem, depois, logo depois, houve uma audiência pública e o governo federal nos informou que o CBA passaria a gestão, então, do CBA para o Inmetro. E nessa passagem de gestão, nos foi colocado a vontade de resolver aqueles problemas de imediato e trazer as soluções. Pois bem, senhor presidente, passaram mais de 3 meses e nada foi feito. Nem aconteceu as mudanças que nós esperávamos e nem novas propostas foram colocadas. Eu me refiro, em primeiro lugar, à urgente necessidade reconhecida por todos do CBA dispor de uma personalidade jurídica que lhe permita ampliar seus horizontes em todos os setores de sua atividade, inclusive a articulação com outros órgãos de pesquisa no país e no exterior, e a possibilidade de contrair financiamentos com instituições financeiras nacionais e estrangeiras. Como o CBA não tem personalidade jurídica, a SUFRAMA fica impedida de captar diversos recursos junto ao CNPq, a FAPEAM e outras instituições similares. O Inmetro ouviu pesquisadores e especialistas da indústria, mas os pesquisadores do CBA não foram ouvidos sobre as alternativas de construção de uma solução definitiva que assegure o futuro do centro. Em segundo lugar, e não menos importante, é a localização do CBA na estrutura do Ministério de Ciência e Tecnologia, preferencialmente no Instituto Nacional de Pesquisa da Amazônia, na Embrapa ou na Universidade Federal do Amazonas. Insistimos em afirmar que a localização do CBA na estrutura do Inmetro é uma solução temporária e paliativa. Senhor presidente, no último dia 24, o Inmetro aprovou, no âmbito do Programa Nacional de Metrologia, o Pronametro, a concessão de bolsas de estudos a pesquisadores do CBA, selecionando especialistas para 2 anos de contrato. Segundo os pesquisadores do CBA, o que está sendo proposto no edital é praticamente a folha de pagamento. O custeio do CBA não está explicitado no edital, que prevê a seleção de apenas 6 projetos de pesquisas, envolvendo 6 autores. O pagamento previsto no edital é de R$ 132 mil por ano, o que significa R$ 11 mil ao mês, contemplando 1 pesquisador e 1 técnico. Mas, senhor presidente, não é a questão salarial que preocupa os pesquisadores e técnicos do CBA. O que realmente os incomoda é ter um órgão sediado no Rio de Janeiro, especializado em normatização e metrologia, tomando decisões sobre o futuro da tecnologia e o desenvolvimento econômico do Amazonas e da Amazônia. Nessa condição, o edital é visto como uma operação tapa-buraco, cujo propósito é forçar a aceitação por parte da comunidade do CBA de uma solução que não pode nem deve ser definitiva, ainda que a gestão do centro seja compartilhada entre o Inmetro, o MDIC e a SUFRAMA. Senhor presidente e a senhora senadora Vanessa, aqui agora presente, nós, representantes do Amazonas, nesta casa e no Congresso Nacional, não vamos desistir.
Continuaremos firme no propósito de convencer as autoridades do governo federal da importância de o Amazonas dispor de uma instituição do nível do CBA para que possa desenvolver novas tecnologias e aproveitá-las no processo de desenvolvimento econômico e social do nosso Estado e da Amazônia. Ainda nesta manhã, e por esta razão de eu estar novamente aqui nesta tribuna, trazendo novamente este tema, houve uma audiência pública em Manaus, com a presença da nossa senadora Vanessa Graziottin, que acaba de chegar nesta casa, e com a presença também do senador Valdir Raup, de representantes do MDIC, do Ministério da Ciência e Tecnologia, do superintendente da SUFRAMA e de diversos pesquisadores e técnicos do CBA. As exposições e os debates, que se prolongaram por várias horas, expressaram o comportamento de duas correntes distintas. De um lado, os representantes do MDIC justificando a alternativa adotada da gestão Triparte e Metro, MDIC SUFRAMA, e de outro, os demais participantes, inclusive a senadora, defendendo a solução estruturante de dotar o CBA de uma personalidade jurídica e integrá-la à estrutura da Embrapa. Não é isso, senadora? Em meio a essa discussão, surgiu uma proposta intermediária, pelo qual o MDIC do IMETRO e da SUFRAMA, o Ministério da Ciência e Tecnologia, através de uma organização de sociedade civil, também compartilharia a gestão do CBA. Essa sugestão não obteve concordância da maioria dos participantes da audiência pública, por não alterar o status jurídico do centro. Ele continuará sem personalidade jurídica e sem autonomia para atuar em cooperação com outras instituições. No final dos debates, o plenário aprovou uma moção a ser encaminhada à sua excelência, a presidenta Dilma, me parece que inclusive uma ideia da senadora Vanessa, defendendo uma solução estruturante para o CBA com a instituição de sua personalidade jurídica e sua vinculação ao Embrapa. E que essa solução seja anunciada até o final deste ano. De nossa parte, senhor presidente, acredito que da parte da maioria dos representantes do Amazonas e da Amazônia no Congresso Nacional, nos manteremos vigilantes na defesa da melhor solução do futuro do Centro de Biotecnologia da Amazônia. E, para tanto, esperamos contar com a compreensão e o espírito público da presidenta, que mais de uma vez já demonstrou sua disposição de defender os interesses do Amazonas e da Amazônia. Muito obrigada, senhor senadora presidente. Senadora Sandra Braga. Pois não, senadora Vanessa. Vossa Excelência me permite a parte? Com muito prazer, senadora. Primeiro, para cumprimentá-la pelo pronunciamento. De fato, Vossa Excelência não pôde estar hoje durante a audiência pública pela manhã, mas está muito bem inteirada do assunto que, inclusive, traz para a tribuna. Quero dizer, senadora Sandra, que apesar de Vossa Excelência não estar, assim como o senador Omar, eu falei lá em nome da nossa bancada. Sim, sim. E tudo o que defendi, falei em nosso nome, dizendo que aquele evento, este evento que foi realizado hoje pela manhã em Manaus, era apenas sequência de um debate que a bancada já vinha travando aqui. E não será o último, porque nós temos que acompanhar muito de perto a resolução desse problema. Porque o CBA, para quem está ouvindo Vossa Excelência, seu pronunciamento, e para entender melhor, é o único centro de biotecnologia da Amazônia brasileira. O único, não há outro. Que foi inaugurado em 2002. E até agora, 13 anos depois, não tem uma personalidade jurídica. Nós deixamos lá muito claro que o problema não é financeiro, econômico. A gente sabe que vive o Brasil um momento difícil do ponto de vista da sua economia, mas o problema é de gestão. E as propostas foram várias apresentadas lá, várias apresentadas. Inclusive, a proposta de vinculá-lo à Embrapa partiu do representante dos pesquisadores do CBA.
Eu tenho uma certa restrição. Mas eu acho que o mais importante que ficou ao final da audiência pública, e lá estava o doutor Marcos Vinícius representando o ministro de Indústria e Comércio, ele que é secretário de Inovação do Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio, assim como o secretário Eronildo Braga Bezerra, que estava representando o ministro Aldo Rebelo, que deixou claro que não tem nada a ver com o centro, porque a gestão e a decisão está a cargo do Ministério de Indústria e Comércio, mas o Centro de Biotecnologia é vinculado à ciência e tecnologia, tanto que, quando Vossa Excelência trouxe o tema também, trouxe via Comissão de Ciência e Tecnologia do Senado Federal. Então, as propostas foram várias. O que nós ficamos de fazer, senadora Sandra? Nós, com o conjunto das entidades, dos órgãos que estavam presentes, nós aprovamos um manifesto sem apoiarmos qualquer modelo definitivo ainda, porque isso nós debateremos proximamente, sem apoiar, mas um manifesto que solicite a resolução definitiva do problema até o final deste ano. Um manifesto que deverá ser assinado por toda a bancada do Norte, não só do Amazonas, mas pegar os outros estados também. A Assembleia Legislativa tinha dois deputados estaduais presentes, as entidades representando pesquisadores, a academia, os empresários estavam lá, as duas, FIEAM e CIEAM, e nosso daqui do Congresso Nacional, Senado e Câmara. E aí cuidar, eu acho que assim que tiver pronto o manifesto, nós temos que entregar pessoalmente aos dois ministros, principalmente ao ministro Armando Monteiro, ao ministro de Ciência e Tecnologia e à Casa Civil, entregar pessoalmente. Então, acho que foi muito boa, e a preocupação que nós ouvimos lá, senadora Sandra, é que eles temem, mais uma vez, que nós abandonemos esse problema. Eu disse que esse perigo não há. Não há, porque todos nós estamos dispostos a só parar de falar de CBA a hora que tiver decidido o seu futuro, porque é muito dinheiro que a gente perde em pesquisas para a região, uma região extremamente importante. Se a gente quer um dia vir a substituir a Zona Franca, que todo mundo nos critica, mas vocês produzem motocicletas, sim. Enquanto nós investimos no conhecimento, no desenvolvimento e na inovação para usarmos a riqueza natural de lá, precisamos da Zona Franca. Agora, precisamos de ter o mínimo de instrumentos para promover desde já e preparar o nosso desenvolvimento sustentável. Então, senadora Sandra, eu a cumprimento por esse pronunciamento. Seria importante que fizéssemos um informativo para a comunidade acadêmica do que aconteceu hoje pela manhã, inclusive esse momento que eu vejo como continuidade do evento acontecido pela manhã. Muito obrigada, senadora Sandra. Eu queria parabenizar a senadora Vanessa. Eu realmente não pude estar presente, mas estava acompanhando quase que online tudo o que estava acontecendo, e quero dizer que eu concordo plenamente com a posição que a senhora e os demais que estavam presentes tomaram. A decisão de esperar uma discussão maior e decidir que corrente seguir com relação a essa gestão, eu creio que é prudente. Porém, o que me parece que é urgente, e é nisso que nós vamos nos concentrar, e eu quero dizer que, de antemão, que eu já estou me aliando à senhora com relação a essa moção, é com relação à questão da personalidade jurídica do CBA. O CBA, que para nós representa um novo modelo de economia, e não pode hoje fazer qualquer cooperação técnica, porque não pode receber nenhum tipo de apoio financeiro, porque não tem uma personalidade jurídica. Então, isso é muito importante, quero dizer, e quero reafirmar aqui meu comprometimento com esse tema, e estarei atenta e estarei aliada a todos nós aqui do Amazonas e da Amazônia, para que a gente possa dar solução a esse problema. Muito obrigada, senhor presidente.